Olá pessoal, eu sou a tia Ju. E eu sou a Manuela. Como estamos em clima de festa junina e esse ano será diferente, nós comemoraremos essa data em casa, nós vamos ensinar para vocês como fazer uma fogueira artificial. Você vai precisar somente de rolos de papel higiênico. Nós pintamos, a Manu que pintou os rolos, e você também vai precisar de papel celofane, Um vermelho e um laranja. e pisca-pisca. Só isso, muito fácil. E a cola para colar os rolinhos. Primeiro de tudo, nós vamos montar a estrutura da nossa fogueira. Vamos ter que empilhar os nossos rolos dessa forma. Deixa eu mostrar para vocês. Também quero ver. Vem ver. Meu Deus, que legal, mamãe. Aí você tem que colar um rolo no outro. Então agora eu vou grudar. Agora que nós já colamos todos os rolos e esperamos secar, olha só como ficou. Parece um monte de troncos, lenhas empilhadas, não é verdade? Igual pra fazer pizza. Igual quando faz fogueira, né? Então agora nós vamos pegar o nosso papel celofane, um vermelho e um laranja, nós pegamos. Peraí, ó. O celular da minha mãe tá vermelho. E o meu quarto tá vermelho. Nossa, que legal! Deixa eu ver com esse. Peraí. Né? Nossa, o meu quarto tá laranja. Vai. Ó, aí você junta os dois. Vai amassar assim. Vai colocar aqui dentro Aí, vamos vir uma fogueira. e deixar as pontinhas, ó. E aí abrir, e aí depois... é uma fogueira. Olha só que legal. Simples, né? Você pode fazer também uma fogueira maior usando rolos de papel toalha, né? E aí você faz uma fogueira bem grandona. Só que agora é o segredo que fica mais legal ainda. Você vai colocar o pisca-pisca. Como essa é muito pequenininha, eu não vou conseguir colocar o pisca-pisca inteiro. É que o nosso é meio grande. É, o pisca-pisca é grande, né? Mas se alguém tiver um pequeno, dá pra colocar inteiro. Ou fazer uma fogueira maior, né? Eu acho que eu vou levar outra coisa. Como a nossa é muito pequenininha, eu não vou colocar o pisca-pisca inteiro. Agora eu vou mostrar pra vocês. E aí, pessoal, gostaram da nossa fogueira? Legal, né? Agora é só pegar a bandeirinha, colocar uma roupa bem legal de festa junina, preparar o cachorro quente e a pipoca, colocar uma música boa e dançar muito nesse arraiá. Tchau, até a próxima!